pessoal, tudo bem? Eu sou Lenita, aqui do canal Coisas da Lenita. E hoje a gente está na Semana Criativa Cozinha. Vocês pediram a beça, modelo de avental. Eu trouxe um bem simples, com tecido e viés. Eu estou usando viés de algodão preto e estou usando tecido tricoline 100% algodão. Você pode usar qualquer outro tipo de tecido. O Oxford, aquele que lava rápido e seca. Ou pode usar um brim, pode usar jeans, o que você quiser. E ele é prático, rápido de fazer e o próprio viés vai ser o seu cadarço de amarrar. Então fica bem prático. Eu estou fazendo com bolso só, você pode cortar 3 vezes esse bolso, botar na lateral e aqui na pala, como eu botei, que também fica bem legal. Quanto mais bolso e avental, eu particularmente acho melhor. Eu espero que vocês gostem desse vídeo. Se gostar, curte, compartilha para ajudar aqui a impulsionar esse canal. Deixe seu comentário e também para lembrar você que eu tenho um curso de costura criativa começando do zero para você que está chegando agora. E aí eu vou deixar o link desse curso no primeiro comentário e na descrição desse vídeo. Espero que vocês gostem do vídeo de hoje e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal. Beijo e muita paz. Tchau. Ó, para fazer um molde desse avental, você vai pegar uma folha de 80 centímetros, um jornal, uma folha aí qualquer que você tenha por aí, e vai marcar aqui 12 centímetros. 12. No trecho de 80 centímetros, você vai marcar 32 e vai marcar 12. Daqui, você vai marcar 37 centímetros. Ontem você marcou 32, você vai marcar 37 centímetros. Que vai traçar uma reta. Aí, daqui do ponto aos 37, você pode fazer primeiro uma reta, depois você vai fazer uma curva bem acentuada, para poder ficar o avental curvo. Uma curva bem acentuada. Então, você vai fazer uma curva, aqui você tá com 12, aqui você tá com 37. E daqui para baixo é descer uma reta até completar os 80, que essa reta aqui vai ter 40 e pouco. E aqui você faz uma curva. Porque como a gente vai trabalhar com viés, é necessário que ele tenha uma curva nessa lateral aqui. É só você desenhar uma curva. Feito isso aqui, é recortar. Lembrando que aqui é o meio do tecido. Então, é aqui onde você vai botar a dobra do tecido. Então, aqui é o meio. Cortar rente. Não precisa deixar a costura, tá? Você vai cortar rente. Quando você bota o molde, quando você pega o molde e bota na sua frente, você já tem a noção de quão grande esse molde tá. Olha aqui, esse é um molde grande. Ah, tá muito grande pra mim. Diminui aqui em cima, ó. Diminui ele aqui em cima para ele chegar na cintura. Se você é baixinho e quer fazer, então diminui aqui, ó, uns 4 dedos dessa medida que eu te dei. Então as medidas estão aí, aqui tem 80. Aí com 32 você vai traçar uma reta. Aqui em cima com 12, você faz 12, 32. Faz uma curva, para baixo é o resto dos 80 e aqui embaixo faz uma curva. Você tem o molde do avental. O bolso, 30 por 17. Aí você pode cortar o bolso com 20 por 30, ou 20 por 32, depende do tamanho do bolso que você queira. Esse é o molde e fica aí com a costura do vídeo. Eu espero que vocês gostem desse vídeo. Bom, chegamos na costura, eu comecei fazendo, botando viés no bolso, eu peguei o direito do viés
e coloquei aquela curva, que o viés ele é dobrado das duas pontas, né? Então, eu costurei pelo lado do avesso, direito do viés com o avesso do tecido, virei para o outro lado, abrindo a costura e finalizei com costura. Você faz a parte de cima do bolso, depois é só virar as bainhas, já deixar ele alfinetado para facilitar na hora de pregar no avental. É bem fácil. Essa é a maneira que eu vou botar o viés em todo o avental. Você vai, ter a oportunidade de olhar logo à frente. Começa a colocar o viés na pala dele, mesmo processo, direito com avesso, costuro usando o guia, né? Porque o viés tem o meio centímetro de vira, que é o guia. E vou abrir costura, virar para o direito e vou bater a costura e tá pronto o viés da parte de cima. Depois eu vou fazer isso na lateral toda do avental. Para isso é necessário que o avental esteja arredondado. Esse aí não estava ainda e vocês vão ver que eu dei uma arredondada com a costura, porque para ficar com acabamento bonito, o viés vai ficar todo com um acabamento bem legal, você fazendo desse jeito que eu estou ensinando. Ali, qualquer excesso na curva de tecido você tira e vai abrindo a costura do viés com o tecido, vai virando para o outro lado para rebater do outro lado todo o viés. Então, é uma costura do lado do direito do viés com o avesso do tecido, virou para o lado direito e arremata com pês-ponto todo o viés. Sempre de olho para ver se ele não sai da linha para o viés não ficar solto. Mas o acabamento fica bem, muito legal e rápido de fazer mesmo. Aí esse viés, como eu calculei para ficar na curva? Eu peguei 60 centímetros, você pode deixar 50 ou 60, o meu ficou bastante com 60. Então você vai ver aí o que você prefere. Mediu os 60 centímetros ou 50 centímetros, você segura aí com o dedinho e vai lá na curva, bota na curva. E ele vai ficar preso todo na curva, a partir dos 60 centímetros que você vai costurar. E quando chegar ao final da curva, você deixa mais 1 metro, que é para amarrar a parte de trás. Então, marcou os 50 ou 60, de acordo com o que você achar que é o suficiente para você amarrar no pescoço. Você vai lá para a curva, começa a prender. Finalizou lá na curva, você ainda vai deixar sem emenda, tá? Você vai fazer isso direto, mais 1 metro. Quando você fechar a curva, que for transpassar para o outro lado, você já vai aproveitar e fazer uma costura reta, fechando todo o viés. Então é bem prático. Lembrando que lá no finalzinho tem o acabamento que você deixa para dentro para ficar com o acabamento bonitinho. Agora aqui, o que que eu fiz? Eu deixei 1 metro para baixo e 50 centímetros para cima. Aí alfinetei aqui no avesso, só para me dar a direção. Vou fazer esse meio e depois eu faço as pontas da mesma forma que eu fiz do outro lado. Então, vamos lá.
Então, agora a gente vira pra cá. Depois eu vou tirar esse excesso todo de linha. Vira pra cá e faz o fechamento aqui. Do viés. Agora só tá faltando o bolso. Então, eu vou botar o bolso bem aqui em cima. Ó, vou botar o bolso nessa marcação aqui. Juntou aqui, ó. Eu vou alfinetar pra costurar. Ele ficou bem grande, né? Ficou bem um avental mais masculino, churrasqueiro, assim. Pode-se dizer que aqui é um tamanho GG, tá? Para fazer menor, a gente vai ter que diminuir o molde. E o bolso ficou aqui, bem aqui em cima, para guardar celular é ótimo. E girou, aperta lá atrás, ou traz para frente e amarra na frente, de acordo com o gosto pessoal. Aí, se você quiser, amarra mais pra cima, né? E no homem ele vai ficar perfeito. Eu vou botar de longe pra vocês verem. Eu gosto também com bolso aqui. Aí você pode acrescentar, pode deixar um bolso aqui e dois bolsos aqui na lateral. Eu gosto muito de avental com bolso. E aí fica a critério de você. Pode usar o mesmo modelo do bolso pra botar um em cada lateral. Você pode pegar ele daqui pra cá, botando aqui junto, aqui, daqui pra cá. E daqui pra cá, você pode botar dois bolsos também na lateral. Fica legal. Bem prática e rápida. Fazendo com viés. Viés comprado pronto. Tecido. E tá aí pra você fazer, vender, botar, encher de aventar essa casa pros amigos ajudarem na cozinha. Não terem desculpa que estão arrumadinhos, né? É só você chegar lá e dar o avental pra sua visita. E eu praticamente vivo de avental, né? Porque eu entro na cozinha, já pego os meus, ficou aqui pendurados, eu já entro na cozinha e já boto meu avental. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Beijo, até o próximo vídeo. Tchau, pessoal!